rapaziada, beleza? Tudo nivelado por aí ou não? Vou fazer uma arinha de maturação aqui e é nóis. Então vou desenhar o mapa aqui, porque tem uma área de restrição, fica do lado de a área, na verdade, fica do lado de área populosa. Então a gente tem que deixar no mínimo aí 250 metros e é isso, né, rapaziada? Colagem ok, começando a tirar o motor, reduzir a hélice, pegando a proa da área aqui já, tirar o flap, não tem obstáculo para colar, né? Então a gente já vai limpando o avião o máximo que pode. Galera, só lembrando vocês, EAD piloto privado, EAD aviação civil, gente, não tem só o piloto privado, né? Temos piloto comercial, temos o INVA, temos o curso de drone, aplicação com drone agora também. Então, cara, a melhor plataforma do Brasil para você começar na carreira da aviação aí de dentro para sua casa, beleza? Instrutores que realmente trabalham com aviação, ganham dinheiro com aviação, não só dando aula, dando curso. Então, extremamente confiável, mais de 600 alunos já na história, né, da aviação, da EAD Aviação. Então, cara, curte lá, primeiro link na descrição. Ó, a zona de restrição, a cidade onde tá lá, ó, tá quase uns 900 metros aqui de distância. Galera, nossos patrocinadores Master, Aero Globo Aeronaves, se você quiser um Air Tractor, quiser treinamento com o Air Tractor, ter um pós-venda de qualidade, tudo mais que a Air Tractor pode te oferecer de desempenho e confiabilidade, é só falar com a Aero Globo Aeronaves, tá aparecendo o Instagram deles aí embaixo e na descrição desse vídeo tem todos os contatos lá para você ter um atendimento de ótima qualidade, entender formas de pagamento, fila de espera, como faz para comprar o Air Tractor, beleza? E a Zanoni Equipamentos, depois que você compra o Air Tractor, você já fecha com a Zanoni todo o equipamento de pulverização, barras, picos, muito em breve, picos, bomba eólica, equipamentos para sua aviação agrícola em solo, cara, todas as peças de inox reforçado. Você vai comprar uma vez e nunca mais, filho. É, a Zanoni é show de bola. Também o Instagram tá aparecendo aí embaixo e os links e contatos estão na descrição. Bem, rapaziada, eu tô indo pra outra pista aqui. É, ainda não tá ventando, achei que ia ventar hoje. Mas vamos fazer um servicinho ainda que tem pra fazer. Não sei o quanto que vai ter aqui, mas vambora, vamos encarar. E, rapaziada, é o seguinte, esse vídeo eu ia falar do meu capacete, cara. Muita gente me pergunta, eu tô devendo esse vídeo pra vocês também. Então, onde eu comprei, se ele é bom, se não é, e como você pode comprar um economizando muito. Que se eu soubesse antes, eu não teria gasto o que eu gastei nele. Então, essa dica é imperdível. Se você quer saber, continua no vídeo aí, deixa o like e é nóis. Deixa eu ir que eu tô chegando aqui, daqui a pouco eu vou pausar. É, rapaziada, não rolou não. Sem vento. Eu explico já já pra vocês o que aconteceu.
Bom dia, rapaziada. Seguinte, nossa, tá muito frio aqui. Aqui atrás da caixa d'água, que tô escondendo um pouco do vento. É o seguinte, vamos começar o dia. Ontem não deu porque não tinha vento e aí era maturador, era complicado o negócio. E hoje tá uma brisinha leve aí, acho que vai dar pra fazer alguma coisinha. Então vamos acompanhando o dia e é nóis. Rapaziada, conseguimos voar aqui, estamos dando couro na missão. E seguinte, ó, uma função boa, falar sobre meu capacete hoje. Uma função boa que ele tem é isso aqui, ó. Você coisa o fone aqui, aí agora eu vou abastecer, vou deixar full tank. E ó, tô livre, dá uma amenizada, dá uma aliviada na pressão que você faz o dia inteiro. Você consegue isso com fone, quem voa sem capacete. Mas quem voa com o capacete aquele fechadão, você tem que tirar e tal. O que incomoda é na hora de sair do avião por algum motivo ou outro. É, devia ter um conector aqui, ó. Sei lá, Bose ou se existe, eu não sei. Mas um conector aqui pra gente. E aí desce com o capacete mesmo. Se não, a opção é tirar o fone aqui e descer do avião, né? Ou deixar o capacete aqui dentro. Mas aí é ruim também que a viseira fica exposta. Então. Vamos comentar um pouco sobre isso nesse vídeo. Existe capacete perfeito? Vamos lá. Alô? Alô? Eu não posso saber como você está. Olha o cara da semana aí que vai fazer o churrasco hoje, ó. Cadê? Já tá a carne, já tá aí, já? Eu não sei, você que voou a semana. É, só você voou. Você que voou a semana. A carne é tua hoje, bicho. É. O chope nós já ajeitou. O chope nós já ganhou. Chope Brahma ainda, viu? Chope Brahma. Rapaz, raptou tudo as áreas do homem aí, ó. E se não chuviscar a carne, vai ficar a deriva. Ele não vai embora não, que nós vamos amarrar ele. Não vai deixar ele nem ligar pra mulher. Raptou, disse ele. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Bem, rapaziada, seguinte, tô em casa aqui. Rolou o churrasco, viu? Só pra informar vocês. Galera, vou mostrar meu capacete aqui, né? Em detalhes. Vocês estão conseguindo ver aqui. Essa bolsinha, uma bolsinha que eu mandei fazer no sapateiro. E aí, galera, ó. Ele fechadinho, ele fica assim, ó. Eita, olha aqui. Essa mesa entregaram essa semana. Rachado o vidro. Vamos fazer outra. É, então, ó. Tá vendo? Ele tem essa estrutura aqui, ó. E aí o fone, ele é, ó, ele faz assim e assim, né, que eu já mostrei pra vocês ali. Aí, ó, ele abertinho fica assim, esse aqui é o A20, né, que é anexado aqui. E aí, é, essa viseira, o pior, tá, prós e contras desse capacete aqui. Ele é barato, né. Cabe o A20 sem precisar danificar ou alterar, é só tirar o arco dele, né, aquele, é, o aro aqui, que a gente faz em casa mesmo com uma chavinha. Guardei, então tá guardado lá, caso esse fone venda ou vou voar com ele, né, normal de novo, é só eu pôr. E, como eu falei, fácil de montar, tudo mais. O ruim desse capacete aqui... Ele, ó, ele tá dentro, ele tá diferente do original que vem. Opa! Ó, ele tá com uma toquinha interna que eu mandei o Giovanni fazer, ó. É uma toquinha
Porque o original dele, ele vem com aquele esquema de apertar pra, tipo assim, ele é tamanho único, então se sua cabeça é muito grande, você vai lá e afrouxa um pouco. Se é muito, né, então é só apertar. Então não tem problema com isso. Mas eu não gostei, tá? Eu não gostei, achei muito incômodo. Aí eu mandei fazer essa toquinha interna. Mandei fazer a toquinha interna e ficou show de bola. É, aí a viseira, o grande problema dele é isso aqui, ó. Tá vendo, ó? Que ele tem uma ondulação aqui nessa viseira. Cara, fica bem no ângulo da gente olhar pro DGPS. E isso incomoda muito porque ele fica... Como é que eu vou dizer? Ele distorce a lente, essa curva da lente... Ela distorce bem ali na visão do DGPS. Então você tá voando aqui e sabe quando você não mexe a cabeça para ver? Você só aponta o olho e é bem nessa hora, né? Então, a viseira de onde eu vou indicar, que é do AliExpress, ela não é espelhada, ela é lisa, é branca, né, normal. E ela não tem essa curvatura aqui. Então, se vocês comprarem, me avisem que vai ser melhor pelo AliExpress. Eu comprei... americano, então vem esse padrão aqui. E aí, beleza, vamos falar de onde eu arrumei esse capacete aqui. A marca dele é da Sky Cowboys. O que, que é isso? É uma marca que faz coisas e acessórios para aquele pessoal que faz aqueles VTOL, aquelas competições de decolagem curto, pouso em montanha, em rio e tudo mais. E aí eu comprei de lá, paguei $500. E é isso, né? Aí mais o imposto, mais o frete e tal. Só que eu descobri que tem esse mesmo capacete aqui na AliExpress por R$600, que é esse que eu vou deixar o link aí embaixo. Aí o que que acontece? Ele, o da Sky Cowboys, ele vem pronto assim para você adaptar o A20. O da AliExpress você compra e compra três itens, né? Que é esse araminho aqui, ó. Que eu vou deixar no link na descrição também, que ele é compatível 100% com o capacete da AliExpress, eu acho, né, pelo menos, e mais uma pecinha, que ela vai aqui no buzz, aqui, ó, que o pessoal tá fazendo aqui no Brasil com impressora 3D. Eu vou deixar o link dessa pecinha do site da Sky Cowboys americano, e aí fica muito mais barato, cara, fica tipo assim, sei lá, com essa pecinha, tudo, uns R$1.000 no máximo. E é o mesmo capacete. Existe capacete perfeito? Não sei, rapaziada. Sinceramente, esse aqui mesmo, eu tenho vontade de trocar ele por um da Lyft, que é um absurdo de caro e tal. Talvez ano que vem, quando eu for para os Estados Unidos, eu trago um para mostrar para vocês, né? Porque como é um negócio extremamente caro, tem que comprar certo. Então, tamanho, essas coisas, no site tem M, G. Então, tem que ir lá mesmo para provar. E aí, vamos ver, né? Eu faço review para vocês. Beleza? Então é isso, rapaziada. Sky Cowboys, os links estão na descrição aí para você comprar mais barato da AliExpress ou o link também do site deles lá, caso vocês queiram importar. E é isso, rapaziada. Então vou finalizando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Muita gente me pergunta. Então é isso. Lembrando, EAD Aviação Civil, o link está na descrição. Comece o PP agora mesmo aí dentro da sua casa. Fechou? Bons vídeos a todos. Eu fui e até o próximo vídeo. É nóis. Fumo!